Cerimônia e inauguração nem halau ia ter essa semana nem e a recinto e escola secundária geral desde dezembro com Moro Dili. Ministro de Educação e Juventude no Desporto Armindo Maia Hateteng nem aprecia tebes ba esforço escola refere tamba ia ona iniciativa rodi hari campo futsal ba estudante sira rodi bele azura desenvolve estudante sira ne talento. Sira ne esforço katak hosir ne kbit rasik. Ina nama sira, sira consegue, ala o consegue me construir ao leidane, hobe futsal, campo futsal, o sistema kawa karak mai hanesa sinalida de apreciação, valorização e ao mesmo tempo foi mensagem katak magneduni educação ne responsabilidade de todo tunian, aos ministério nian det mai be ina nama sira ne importante tebes. Diretor da escola desde dezembro, Domingos Sávio Guzmão, explica campo futsal no salão encontro ne construir também retém apoio financeiro os estudantes sirani inanaman. Assur problemas barak, também ne maka halu convida estudantes sirani inanaman neve maka durante ne sempre foi nina contribuição no ba escola idane interesse ba desenvolvimento ba escola, também ne maka sirani a contribuição no neve maka maya escola amitawa hamutuk amihalo ya kampu futsal no basalam boti dane des dezembro tina ne sempre ya nivel class meeting ne sempre ya torneo ne ya put volleyball fetomane basketball fetomane i agora dadau kami prepara tana ona kampu futsal ne se ya futsal fetomane para tina ne sempre sira sempre ya torneo ya class meeting sempre ya udinune bele repor sa sirania talento nebe makaya para sira bele kompete ba nivel nasional no ba internasional tamba labar sira barak maka interese pa atu sai jogadores ba nasau idan ini kampune hari tamba esensia usi alun sunia ina amana karaka dan kampune thank you ya para sirania wan bele treno tamba sirania wan barak maka atene joga. Tu relatório orçamento nebe gasta ba construção campo futsal no salão encontro ne hamutu kriun senulu resinualu. Além de cerimônia inauguração, escola desde dezembro mos halau cerimônia despedida ba estudante estagiário sira, inclui festeja natal hamutu. Zene Fernandes, Lamberto da Silva, Ziemen.